Ah, é, vamos ver Elden Ring. Pô, mas a gente já tinha visto o trailer da DLC do Elden Ring. Inclusive, ó, galera, já tá sendo vendido na Amazon online. Usem o link aí do canal se forem comprar, beleza? BRKS XU enviou. Fala, BR! Mano, velho, tenho que agradecer a Ubisoft por me enviar Assassin's Creed Brasil em acesso antecipado. Se passa na ditadura militar, velho. Dilma e José Dirceu são os heróis, mano. Vamos lá, hein? Querido e estimado telespectador, venham conferir nosso site rbstore.net. Em minha empreitada como gamer, sempre acompanho as melhores ofertas de hardware por lá. Ainda é possível acompanhar o histórico de preços. Acesse hoje mesmo esse site que irá te ajudar a enfrentar a arrepiante taxinha do amor. Ó, galera, quem puder renovar aí no YouTube, hein, agradeço, hein. Vamos lá, hein, galera. Atenção para o trailer do Elden Ring, hein. Quando é que sai essa bomba? 21 de junho? Falta pouco, né? Cara, vai ser depois de jogar... Depois de jogar os jogos com gráfico bonitão, a gente vai jogar essa merda aqui com gráfico de Dark Souls 3. Mikula the Kind spoke of the beginning. Marina e Felipe enviou. The seduction and the betrayal. An affair from which gold arose. And so too was Shadow born. What followed was a war unseen. Essa DLC não vai ter pra antiga geração, não é isso que estão falando? Eu vi alguém falar. Vai ter? Ah, então... Eu pensei que se não fosse ter, poderiam ter mudado alguma coisa. Mas jogar aquela lá totalmente ultrapassada graficamente vai ser... Pô, a gente jogou Stellar Blade agora, que era bonitaço. Jogou Lords of the Fallen bonitaço. Pô, voltar pro Elden Ring feio pra... Vai ser foda. Eu não pesquiso, não. Eu não pesquiso e tu não vira Prime, meu Elevos. The tyranny of Mesmer's flame. Renova esse Prime aí, Ryan, safado. And so kindly Mikula would abandon everything. His golden flesh, his blinding strength. Valeu, Lucas. But we are not deterred. We choose to follow. Will you walk with us? Não tem gameplay ainda, né? Gameplay é tudo a mesma merda. Ó, tá vendendo já na Amazon, hein, galera? Pra quem for comprar, hein? Vai ganhar um prêmio de RPG do ano. Baltar, seu ignorante! Pra você entender esse trailer, tem que saber o mínimo da lore do Elden Ring. Pesquise sobre o assunto. A lore do Elden Ring é a melhor dos mundos. Mas o gráfico é o pior dos mundos. Sério.